Precisando de dinheiro no GTA? Eu tenho a solução. Para todas as plataformas, links na descrição. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento eu vou trazer uma partida pra vocês que eu ganhei de 3-1, só que eu ganhei do cara aos 0 segundos. Na realidade, eu empatei aos 0 segundos, então foi muito foda. Então vamos acompanhar essa partida. Eu joguei contra o cara do Empire lá, Aras, o Sweden Clash 03. Então eu acho que provavelmente não, né? É um clã da Suécia aí, sueco. E vamos que o show não pode parar. Eu comecei ali com uma cabana de Glomes, ele colocou uma cabana de Bárbaros. Eu já mandei aqui uma bruxinha pra ele, ele colocou outra cabana de Goblins, então ele vai vir com um efetivo muito grande pra cima de mim. Soltou mais ali três Goblins daqueles que esfaqueadores, certo? E aí já começou aquele pandemônio no meio da partida, bruxa pra um lado, já soltei uma hordinha ali de servos. E vamos lá, galera, vamos ver quem é que vai conseguir ferir o outro. Como vocês viram aí no início do vídeo, eu falei pra vocês, ele leva uma torre minha logo no meio da partida aí. E aí, galera, eu consigo levar a torre dele faltando nada. Quando chegou no 0 segundo, as minhas tropas efetivas conseguiram simplesmente debulhar a primeira torre dele. E aí vocês deem uma olhada como é que vai ficar essa partida. Então, como vocês viram, ele soltou uns servos ali, soltou uma mosqueteira, também soltou ali alguns bárbaros que tá vindo da cabana de Goblin, soltou mais uns esqueletos. E aí não teve pra minha, é isso mesmo, não teve pra minha torre da arqueira, simplesmente foi levada facilmente aí. E ele vem com efetivo todo monstro aí, cara, na hora que ele veio com isso aí eu falei, putz, acabou. A minha sorte é que o tempo da cabana de Goblins dele que ele tinha soltado e a cabana de Bárbaro já tinha acabado quando ele colocou uma terceira cabana ali, simplesmente acabou ficando ela alone sozinha aí. E como vocês podem ver, ó, ranquei 1500, tem 1500 de sangue ainda, faltando 1 minuto e 19. Agora nesse momento que dobra o elixir, o bagulho vai ficar louco. Eu tô segurando o elixir aqui, na realidade eu não tenho elixir. Aí como vocês viram, ele soltou mais uma cabana de bárbaros ali. E essa cabana de bárbaros, ela é muito forte, tá ligado? Ela é muito OP, apesar dela ter um custo muito alto. Ela, quando você sabe usar ela, simplesmente fica uma parada muito forte. Ele veio ali com aqueles goblins da faquinha, já soltou mais uma horda de servo, acompanhada aí de mais alguns bárbaros e agora mais um esqueleto. Acho que nesse momento ele falou, puta, ganhei, tá ligado? Já era, o cara se ferrou, mas aí não. Eu coloquei ali uns goblins lanceiros, ele também colocou, veio com a mosqueteira. E agora é hora de fazer a nossa defesa aí, que era mais do que um sufoco, não tinha o que fazer, virar o nosso ataque efetivo, galera. Coloquei mais uma cabaninha de goblins ali, se fosse outro cara ia se apavorar, já queria ir pra cima, faltando 30 segundos, ai meu Deus. Não, cara, esse jogo você tem que ter muita cautela, o jogo só termina realmente quando acaba. Eu coloquei ali uma bruxa e ele veio vindo com aquelas paradinhas dele. Ele coloquei uma valquíria, na hora que eu coloquei a valquíria ele soltou ali os esqueletos e a valquíria simplesmente, a bruxa dizimou ali os esqueletos dele. Então vamos acompanhando aí, ó, faltando 8 segundos, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha isso, galera. Quando chega no zero, cara, no zero, eu consegui levar a torre dele e consequentemente nós fomos aí para a morte súbita. Porém, eu estava com um efetivo muito grande no ataque, ele já não tinha o que fazer, pode ver agora que eu vi aí pelo replay. Ele estava sem elixir e aí, galera, é GG, nós vamos levar 3 torres, sendo que nós iríamos perder, faltando apenas 6 segundos. Nós começamos o ataque na torre dele de 1500 pontos e aí nós levamos GG, galera, levamos 3 torres, então o jogo realmente só termina quando acaba. Eu tenho certeza que ele achou que já ganhou, mas simplesmente ele acabou perdendo aí pro Tio Dado. Então é isso, galera, se você curtiu, não esquece de deixar o seu like. Se você gostou, mande aí no favorito o vídeo, não é inscrito do canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas aí na descrição, não esquece de adicioná-las porque você não pode perder nenhum conteúdo. Então lembrando que Clash Royale não é um jogo de apavor e sim um jogo de altamente estratégico, galera, o jogo só termina quando acaba. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço, um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e fui!